Espera aí, não, não, espera aí, não. Ai, tá tudo, tá tudo. E isso pode bremer. Ai, que luz. Vai daí, isso pode bremer. Tá, no momento pra pode... Breme. Terog pro moço no mais está. Vai. Terog no mais está. Dente, terog, dente. Terog no mais está. Terog, está, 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 terog, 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 terog. Tira dessa. Mama. Dá o dreco daí. Ai. Ai, virou. Ai. Tchê. Tcheno! Tchibrimo! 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 Tchibrimo!